Salve Carlos! Opa, fala pessoal, beleza? Eu sou o Alexandre, voltei para o quinto episódio de Patrulha Canina, os filhotes super poderosos. Salve! Eu vim fechar a porta aqui porque a máquina está lavando roupa. E bem, pessoal, claro, o título original, que eu sempre esqueço de falar: Paw Patrol! Mighty Pups Save Adventure Bay. Olá a todos! Obrigado por vir tão rápido! Carlos estava explorando um templo antigo no meio da selva. Agora ele está preso na trepadeira de uma árvore e não consegue descer. Bah. Encontre-o e ajude-o a descer. Use o super olfato do Chase para guiá-lo através da selva para achar o Carlos. As ferramentas do Tracker podem ajudar a cortar a trepadeira para libertar o Carlos. Ok. É isso aí! A Patrulha Canina tá com tudo! Bom, agora a gente vai claramente para uma região de floresta, talvez mata fechada. Óbvio, não vai ter mata fechada, só devido aos gráficos. Mas, seria na teoria, né, pessoal? Na teoria a gente estava indo pro meio do mato. Para a selva. Com facão na mão, desbravando, cortando cipós. Para desbravar a natureza selvagem. Patrulha Canina, Patrulha Canina. Ei! Hey. Carregando. Os bonequinhos pararam de correr. Ué. Carrega. O que tá acontecendo? Jogo? Alô? Ei? Vai longe. O jogo é offline? Não tem por que travar. Na real, teremos sim mata fechada. Usamos uma clareira. Bom, eu acho que aqui vai ter menos biscoitos comparado à fase anterior. Tente pegar o máximo de biscoitos caninos que conseguir. Foi muito denso, né? Foi muito extenso. Fantasticão! Você tem um saco de biscoitos. Cada saco tem 3 biscoitos. Muito bem. Agora vamos trocar para Tracker, o guarda florestal. Precisamos Chase. Do Chase para essa missão. Tracker! Precisamos do Tracker para esse resgate. Uma ponte. Uma ponte muito bem feita, né, pessoal? Por que pra trás tem item pra pegar? Acho que não. É um trampolim. Thank you.
Ó. Estou sentindo o cheiro da primeira. Estou sentindo o cheiro do primeiro distintivo. Repare, pessoal, que quando ele está perto, ele começa a brilhar ali em cima. Fantasticão! Você achou o primeiro distintivo! Chase! Tracker! Bom trabalho! Precisamos continuar. Carlos está esperando. A vegetação está ficando mais densa. Ajude Tracker a usar sua audição cão. Precisa seguir o caminho certo. Use a audição incrível de Tracker. Pra cá, mas eu vou pra cá primeiro para pegar itens. Eu quero itens. Cadê os itens? Ah, não! Tente novamente. Então, siga as ondas sonoras pelo caminho. Achei que ia ter itens pelos caminhos errados, mas não. Bom trabalho! A vegetação está ficando mais densa. Ajude Tracker a usar sua audição cão. Bom, pessoal, como da outra vez eu tentei ir pelo caminho errado atrás de itens e o jogo falou que não tem nada, eu vou acreditar, vou entender que eu segui apenas pelo caminho reto, porque pelos errados é uma zona vazia e sem nada. Muito bem! Muito bem! É, nada pra cá, então agora usar os superpoderes. Use o mecanismo antigo para ativar a ponte e chegar às ruínas do templo. Essas engrenagens podem ajudar a abrir a ponte, mas são muito pesadas. Esse é um trabalho para os super filhotes. Vamos lá, super filhotes. Moça, ela é Sky, eu não lembro o nome. Super filhotes, vão! Zuma! Sky! Acho que são duas fêmeas. Incrível! Você está indo bem!
Ah, aqui eu vou alterar pra zona. Zuma! Aí está a ponte! Ajude Sky a usar o poder do furacão! Está na hora da super ação! Use o poder da água de Zuma para chegar ao outro lado e ativar a ponte! Poder da água. Mova o analógico esquerdo para mirar no lugar certo. Segure o botão para disparar o jato de água. Incrível! A ponte está abrindo. Bom trabalho! A ponte está abrindo. Ajude Chase e Tracker a chegar nas ruínas do templo e resgatar Carlos. Tracker! Bom trabalho! Precisamos continuar. Carlos está esperando. Uau! Você pegou quase todos os biscoitos caninos! A segunda vez que eu passo direto. Aí. Calma, Tracker. Pula, mas não pula tanto. Estou chegando no segundo distintivo. Ali está ele, ó. Bom trabalho! Só falta achar mais um distintivo.
Ah, acredito que essa fase também vai ter 600 biscoitinhos. Agora o labirinto. Ótimo! Você achou as ruínas! Ajude Chase a usar seu super faro para seguir o rastro de Carlos. Incrível! Você achou todos os distintivos! Aí. Vou dar aqui para dar uma conferida e de fato tem coisa aqui também. Aqui não, aqui tem coisa. Então quer dizer que nem todos os caminhos errados só de fato errados, alguns tem coisa. Precisamos do tracker para esse resgate. Pô, reparem que todas as linhas verdes estão no mesmo lugar. Falta mó coisa, pessoal. Chase! Tracker! Ative a rede de Chase para pegar Carlos caso ele caia. Use as ferramentas de Tracker para soltar o Carlos das plantas. É, ele está atrás de 9... biscoitinhos. Corte as plantas. Pressione o botão no momento certo para cortar as plantas. 9 que eu não faço ideia de onde pudesse estar. Nossa, errei. Bom trabalho! Você salvou Carlos! Missão completa! Carlos está seguro! Eu faço uma outra coisa. Troféu, o Carlos está preso. É um troféu por terminar a missão. Salve o Carlos. Pessoal! É isso, tá? Se curtiu, esquece o like pra ajudar, não curtiu, fica à vontade e deixa o dislike. É isso, valeu, falei, até a próxima. Fui. Tchau.